Salve galera, mais um LB Skate Vlog, mas como eu sempre peço pra vocês, se inscreva no canal se você não for inscrito, já deixa seu like aí que é muito importante, não custa nada e não perde nem um pouquinho do seu tempo, só dá um likezinho aí e fortalecer bastante. E pra começar as notícias da semana, saiu uma videoparte aí do Jackson Pills pela Enjoy, melhores momentos aí da King of the Road 2016 que ele passou pra Pro, ele foi um cara fundamental aí pra poder fazer a pontuação, então eles fizeram ali um compilado com todas as ações dele, as manobras, e um vídeo bem legal, confere lá que é o MVP Part, dá um check no canal da Thrasher, link na descrição. Galera, aqui no canal saiu também um vídeo que eu fiz aí, um vídeo bônus, que é Hot Wheels vs Spinner, filha de Spinner vs Hot Wheels, com o meu sobrinho. A gente fez ali uma brincadeira, viu quem era mais forte, o Spinner ou o Hot Wheels dele. Então confere esse vídeo, apenas um vídeo bônus pra entreter vocês e atrair um público novo. Clica na iCard e confere se você não viu e dá uma força lá, deixa o like, ajuda bastante. Saiu um vídeo aí na 100% Skate, colação de grau aí com Dario Brancolini, o moleque dá um rolê muito foda, várias imagens ali na Europa, manobrando bem, o moleque tem um estilo bem diferente. Então confere no canal na 100% Skate, link na descrição e dá um check lá. No canal da Right Channel saiu aí Birdhouse Saturday, muito style, os caras andando no vertical em Utah, várias manobras. E o mais legal é que eles fazem vários back-to-back ali com handplant, várias tricks ali com muita dificuldade e um na bota do outro. Tem Tony Hawk, Liz Armento, tem Kevin Steff, tem também o Elliot Sloan. Então confere no canal da Right Channel, link na descrição. Vai lá que tá muito louco. Bom galera, no canal eu fiz um review aí dos materiais que chegaram da Tom Top, uma loja chinesa que tá com a parceria aqui no canal. E se você não viu, eu recebi uma Action Cam muito foda pra você que tá começando um canal aí. Um preço bem acessível, $49,90, não esquece que é em dólares. Então confere clicando aqui no iCard, que também eu catei uma lente angular, essa que está aqui na câmera, que vale a pena por apenas $138. Então corre lá ver que eu fiz o review, mostrei pra vocês. E no dia a dia aqui do canal você vai ver esses materiais em uso, então dá um check clicando aqui na card e confere o vídeo. Saiu o Fire Line do Thiago Lemos lá no canal da Thrasher, uma linha muito pesada, no gás, um quicão ali no galeto, e dá um backside plano no banco muito alto, então confere, link na descrição. E por falar no Thiago Lemos, ele postou um videozinho no Instagram aí, intimando o Way Disarm, onde vai rolar o Game of Skate World Championship da Dime, que vai ser dia 9 agora de setembro. E o Way Disarm fez um vídeo resposta, ficou bem engraçado, a ideia é bem diferente, aquele confronto como se fosse o UFC de luta de boxe e tudo mais. Então confere, deixar os links na descrição de cada um no Instagram, dá um check lá que tá engraçado. E vamos torcer pro Thiago Lemos que vai ser da hora, vamos ver se ele leva o cinturão aí do World Championship Game of Skate da Dime. Vamos lá, Thiago Lemos, representa. No canal da Tribe Skate saiu a Adidas Skateboard Sport Base, onde eles fizeram um evento ali com umas transição, um raw ride ali, lá no Beco Valão. Na Faria Lima, onde, mano, vários caras manobrou ali, umas jump, dando umas manobras de grab, vários bagulhos sinistros. Então confere lá que teve distribuição de brindes, o tênis de quem acertava as manobras. Um videozinho bem rápido no canal da Tribo, link na descrição. Saiu um vídeo aí do Zen Tipson e Brandon Villanueva, o Cardboard Mansion, um vídeo muito foda. Os caras manobrando ali, várias manobras bem diferentes, uns all ride, uns ride jump, uns no comply ali, descendo corrimão de 180 Rickane, mano. Confere o bagulho que tá muito legal, essa videoparte dos dois juntos. E os caras tem um rolê bem diferente. Então, link na descrição no canal da Thrasher, vai lá e confere. E no canal saiu aí o novo quadro Trick ou Desafio, com os materiais da Alpha, iniciando esse quadro, onde a gente teve que, cada material que a gente pegava, tinha que dar uma manobra ou um desafio que vocês inscritos colocaram nos comentários do vídeo lá do unbox da Monster. Então se vocês querem participar do próximo Trick Desafio, clica aí na iCard, confere o vídeo e deixa lá sugestões de manobras e desafios que a gente vai estar fazendo aí pro próximo material que chegar da Monster ou da Alpha. Então fica ligado que esse quadro vai ser fixo. Trica o desafio, vai lá, participa e confere. Quem não viu o vídeo, clica aí na card. No canal da DVS saiu aí o DVS AM do Josh Gomes. Uma videoparte bem rapidinha ali, um estilo bem diferente, várias tricks ali bem difícil. Então confere esse vídeo que tá bem legal no canal da DVS, link na descrição. Rolou aí o Collapse Skateboarding Bro Pool Party. Mano, um evento muito foda, um bowl que não tem coping. Os copings parecem pedra portuguesa ali, bizarro, parece um monumento. Os caras manobrando, dando várias manobras de stall, de handplant. E teve um maluco que ainda teve a moral de deslizar num lugar que não tinha nem como deslizar. Então confere esse evento, muito foda, no canal da Thrasher. No canal também rolou um LBSKT, onde eu tive um rolê com a Nicole. Se você não viu esse vídeo, confere. Também rolou o Circuito Paulista, as meninas participando. Dá um check nesse vídeo, ficou bem divertido. Já deixa o like lá, comentário, que é muito importante. Clicando aí na card, você confere o vídeo, que ficou foda. No canal da 100%, saiu mais um Skate Brasileiro na Net, agora com Guilherme Trança. Mano,
muito foda a parte dele, são 4 minutos de vídeo, bem produzidos, várias manobras, andando na gringa também, no Brasil. Dá um check no canal 100%, link na descrição, vai lá e confere. Bom galera, o LB Skate Vlog fica por aqui, e se você tá nesse vídeo até agora, não esquece de deixar seu like, que é muito importante. E pra saber que você assistiu esse vídeo até agora, eu quero que você vá lá no meu Instagram, tá aparecendo aqui na tela, e comente nas minhas últimas fotos lá, cabeção, que é meu período de infância, pra saber se você tá assistindo esse vídeo até agora. É muito importante isso, vai lá e comenta, eu quero saber se você realmente é LB Gang e assiste o vídeo até o final. E bom, se você é novo aqui no canal, se inscreva no canal, faça parte da LB Gang, tamo junto. E aqui do lado vai estar disponível o último LB Skate Vlog, confere. Se você não viu as notícias da semana passada, clica aí, se inscreve clicando aqui na bolinha no canal, se você não for inscrito. E até o próximo vídeo, bora andar de skate.